vocês? Hoje é terça-feira, 23 de junho, tá certo? Essa semana é a semana das festas juninas, tá bom? Hoje a gente vai iniciar falando das comidas de milho, de algumas comidas de milho, tá certo? E a Simone vai iniciar falando desse aqui, olha. Esse aqui é o milho, tá certo? O milho. O milho a gente pode comer ele cozido, pode comer ele assado, tá certo? Ele é um alimento muito forte. Ele é um alimento muito forte. Outra comida de milho. Alguém conhece essa comida? Sabe o que é isso? Isso é uma pamonha. A pamonha também é uma comida muito forte, feita de milho, tá certo? Uma comida muito forte, feita de milho, muito gostosa por sinal. Nós temos outra comida gostosa. Isso aqui, olha. Sabe o que é isso? É o bolo de milho. O bolo de milho também é muito saboroso. A mamãe deve saber fazer um bolinho de milho. Não é isso? Delicioso. Outra comida de milho. Sabe que comida é essa? Isso é a canjica. A canjica também é feita com milho. Com o milho ralado, leite de coco, a manteiga. E fica muito saborosa. Tá certo? Outra comida de milho. Isso é um munguzá. Também que a gente chama de canjica branca. Canjica branca. Tem alguns lugares que é chamado de canjica branca. Muito gostoso também. É feito com leite de coco também. Tá certo? E tem a pipoca. A pipoca pode ser doce, pode ser salgada. E ela é muito gostosa. Ela é feita também com o milho. Tá vendo quantas comidas gostosas nós temos no mês de junho? Muito saborosa. Tá certo? Essas são as comidinhas de milho que a gente vive. Olha, a gente agora vai contar, a gente vai colocar as bandeirinhas aqui nesse arraial que a Simone fez. E a Simone fez um arraial, mas aí está faltando as bandeirinhas. A gente agora vai contar e colar as bandeirinhas. Vamos contar comigo? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bandeirinhas que a Simone colou no arraial dela. 7, 8, 9, 10. Tá vendo? A gente fez o nosso arraial. E a Simone colou as bandeirinhas. E a Simone botou o matutinho, uma matutinha. Estão vendo como ficou legal? E a Simone contou 10 bandeirinhas. Agora você vai pegar o seu caderno de desenho que a gente vai fazer o ditado. O ditado. No caderno de desenho de vocês tem um milho. Tem esse milho aqui com os números. Tá certo? Você vai pegar o lápis e a gente vai ou pintar ou marcar um X. Tá bom? E a Simone vai dizer os números e você vai marcando. Vai procurando. Vamos balançar. Esse aqui, olha, que número é esse? Número 4. 4. Se você tem o número 4, acha o número 4 aí na sua cartelinha do bingo e pinta ou marca o X. 4. Outro número. 10. Muito bem. Marca aí. Mais um. 3. Marca aí. 1.
Mais um. 5. E o número 7. Ótimo, marcaram? Pronto, deixa tudo prontinho aí no caderninho de vocês. Tia Simone agora vai fazer uma pipoca. Nós vamos para outro momento agora. É a hora da culinária. Pronto? Agora a tia Simone vai começar a fazer a pipoca. Olha, a tia Simone botou o óleo aqui, tá certo? Colocou o óleo, mais ou menos umas 5 colheres grandes de óleo. Umas 5 ou 6 colheres dessa grande de óleo. Meia xícara mais ou menos de pipoca, do milho da pipoca. Tá certo? Meia xícara. E e 4 colheres de açúcar. 4 colheres de açúcar. Você mexe um pouco para poder deslanchar. Mexe. Depois que você mexer, tá certo? Você liga o fogo. Você vai ligar o fogo agora e vai colocar 4 colheres de água. 4 colheres de água. Essa água é para não queimar a pipoca. É queimar o açúcar e a pipoca também. Aí você dá uma mexida. Tem que ficar mexendo um pouco. Até... Certo? Agora eu vou tampar. E mexer com... Aqui, olha. E a Simone volta daqui a pouco com a pipoca pronta. Gente, olha aqui a pipoquinha pronta. Não demora nada. É porque a gente tem que ficar mexendo ela para ela não queimar. Então demora um pouquinho, por isso que a tia Simone deu aquela pausinha. Mas olha aqui, a pipoquinha deliciosa. A pipoquinha doce, que é pra vocês fazerem em casa com mamãe. Tá certo? Lembra que tia Simone já levou essa pipoquinha pra sala? A gente já comeu na sala. A turminha de tia Simone já comeu essa pipoca doce na sala. Tá certo? Gente, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!